macro não, né? Passar por cima disso aqui. É isso que eu tava pensando. É, passa sim, o motor aqui passa mesmo. Se eu tiver um vídeo ali, a pistola já tá em cima. Saiu no horário certo, né? Saiu mais cedo. Eu ia sair um pouco adiantado, mas mais tarde. Os pessoal vão ver? Não, eu não sei se é todo mundo não, mas o pessoal que é o líder vai confirmar.
ficou um pouco complicado aqui, a gente pegar a direita aqui. Frente, é, mas agora que a gente sai do tijolinho. O espaço para pegar a direita ficou muito reduzido. Pesada um pouco aqui de vez em quando. Vou dar um salto aí, ó, como é que é nojento. Pelo menos o asfalto aqui tá melhor, tava nojento.